Acertar a minha volta, aí vai vindo as consequências, né? Ganhar é... ganhar em casa, poder segurar, assim, o título, assim, e ainda mais nas últimas edições, eu consegui ganhar lá em Woodward, mas na mega rampa do X Games ano passado, quem ganhou foi o Jake, então a gente começa a ficar, né? Porque tem que defender, tá em casa, eu sei, eu tenho essa pressão, tenho esse peso, então poder conseguir isso me faz muito feliz e satisfeito. Agora é trabalhar pra manter esse ritmo aí nas próximas duas edições. Não, demais, eu não esperava não, mas ao mesmo tempo, eu não duvido do Mitch, que eu sei o talento que ele tem. Já veio presenciando aqui em alguns eventos de vertical. Esse ano parece que ele vai correr o circuito de vertical, ele vai dar trabalho. Ali ele tem bastante skate, por isso que ele anda como ele anda aqui. Não é do nada que ele, vou andar na mega rampa. Ele vem andando no skate muito seguro e sólido. Então eu tô muito feliz, porque isso mostra uma perspectiva de futuro, né? Não é uma coisa má, porque a gente precisa desse empurrão. Eu preciso de um competidor, eu preciso de estar sentindo que eu preciso trabalhar, não assim, tá disparado, tá beleza. Eu preciso estar me sentindo que eu tenho que ter uma motivação para acordar. E se eu tenho uma motivação hoje, é saber que o Mitch está com esse skate, está com essa, essa segurança em cima do skate dele. Então é continuar mantendo o ritmo para poder segurar. É isso aí, galera, mais um ano, mais um evento desse Mega Ramp em São Paulo. Sei que para muita gente isso é meio fora da realidade, mas a verdade é que isso é para passar essa inspiração, essa força de vontade, para vocês acreditarem que é possível. Não tem essa de só lá fora, os gringos, não, nós somos brasileiros, vocês merecem, vocês podem, e tá aí, esse evento é para vocês. Foi super emocionante poder vencer aqui na Mega Rampa, junto com os melhores do mundo. Eu que estreiei, tive a oportunidade de amigos ajudando, poder descer pela primeira vez a Mega Rampa, quinta-feira. Já no sexto pulo, consegui dar um aero de quase 6 metros. Os caras me deram tanta força, me deram tanto incentivo, que hoje eu tô realizando um super sonho. E, se Deus quiser, agora vai estar tudo certo pra mim no BMX e pra amigos meus e a nova geração do BMX brasileiro. Primeira vez foi super tenso, porque sobe lá em cima, é tipo uma ladeira imensa, né? E a velocidade atingida é 70 km por hora. A primeira vez foi super tenso, mas... uma, duas, três, quatro, cinco. Já acostumei, senti a rampa e tava tudo mais tranquilo. Se eu tiver a oportunidade, sim, pretendo ir pra fora esse ano, até, antes do fim do ano agora, treinar forte, eles estão me convidando. E treinar, vertical, mega rampa, e levar o Brasil afora aí no mundo aí.